Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Atenção! Está chegando o Caiobá Grand Prix Beach Tennis. Os maiores nomes do Beach Tennis Mundial estarão de 10 a 13 de fevereiro dando um show nas areias da Praia Brava de Caiobá. As inscrições para esse super evento se encerram no dia 3 de fevereiro. Então não perca tempo. Realização: Vita Beach Esportes, Federação Paranaense de Tênis e Verão Paraná. Cobertura total do programa Play BT. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. Começa agora na sua tela mais uma transmissão com o padrão Play BT de qualidade. E no comando de mais esse espetáculo do Beach Tênis, Evandro Rufino. Para aproveitar ao máximo essa transmissão, recomendamos que você escolha a qualidade de vídeo que melhor se adeque à sua velocidade de conexão com a internet. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis, Play BT ao vivo para a última transmissão da categoria feminina profissional de Beach Tênis, que vai ser esse grande confronto, a grande final entre a dupla italiana Giulia Gaspari e Nini Valentini contra a brasileira Rafa Miller e a venezuelana Patti Dias. Esse vai ser o confronto nesse momento. Aqui em Campinas, no Paineiras, são exatamente 14 horas e 11 minutos. Quero dar uma boa tarde para Jana Arouca. Obrigado pela parceria. Vamos para a penúltima transmissão. Jana, que maratona. Que maratona e que chuva, Evandro Rufino. Olha, estamos todos cozidos aqui no BT 200 do Paineiras em Campinas. Mas, de qualquer forma, levando o melhor conteúdo para o pessoal de casa. Estamos nos virando do jeito que dá aqui. E tentando melhorar sempre para vocês aí a transmissão, para vocês não perderem nenhum
lance das emoções aqui do BT 200 em Campinas. Um prazer mais uma vez estar com você, Evandro Rufino, Douglas Colani, mais uma vez, muito obrigada. E vamos junto para essa super final que só está começando, Evandro Rufino. É isso aí, Janarouca. Boa tarde também para Douglas Colani, que já vai dar um parecer de como foi a... Como essas duplas chegaram até essa final, Douglas. Boa tarde e vamos com tudo, meu amigo, para a penúltima. Boa tarde, Evandro. Boa tarde, Jana. A todos do Play BT. A chuva apertou, os atletas até seguraram um pouquinho o aquecimento. E vamos passar um pouquinho para vocês a campanha de cada dupla para chegar até aqui. Começando pela dupla onde tem a brasileira Rafa Miller e a venezuelana Paty Díaz, que venceram na rodada 1, na primeira rodada, Júlia Nogueira e Lorena Melo por 6-3 e 6-0. Na segunda rodada, elas passaram sem ter que entrar em quadra, pois Ana Fernandes e Andréia Martínez acabaram dando desistência. Nas quartas de finais, já um jogo muito disputado, venceram Sofia Show e Verônica Casadei por 6-4, 7-6. E na semifinal, que a gente acompanhou aqui no YouTube com a nossa transmissão, venceram Daina e Nobile de virada, um jogaço, 5-7, 7-6 e 10-6 no Super Tiebreak, Evandro. Exatamente, Douglas, exatamente. Então essa foi a campanha das atletas até chegar nesse momento, até chegar nesse ponto, esse auge do torneio, que é a grande final. Olha, difícil falar sobre favoritismo nesse jogo, né, Janarouca? Muito difícil, aliás, desde a semifinal, Evandro Rufino, estava difícil falar em favoritismo. Aqui tivemos Vitória Marquezine, Marcela Vita na semifinal, também Nicole Nobile e Flamínia Daina. Era confronto pesado, a internet tinha que estar com o pacote atualizado, Evandro. E olha só, tenho aqui um resumo do BT 200 de Campinas, estrelado por nosso grande amigo e parceiro José Luiz. Fala, pessoal, Rainha vai colocar no ponto para vocês verem aí o que foi esse BT 200. Vamos lá, vamos acompanhar aí nesse momento aí José Luiz fazendo jogando aí com o seu guarda-sol, porque realmente a chuva foi gigantesca, né, Janarouca? Choveu demais e esse é o resumo da ópera. Esse é o resumo da ópera. Tá chovendo, Zé Luiz, tá chovendo muito, mas brincadeiras à parte, apesar de tanta chuva, assim, tanta água, nossos parabéns aí para a equipe do staff do Paineiras e também para a estrutura desse complexo incrível aqui na cidade de Campinas, Evandro. Mais um complexo gigante na nossa região, né, Douglas? E vamos para o jogo, as atletas estão finalizando aí, olhando a questão da chuva. Os árbitros já estão chamando elas para fazer o sorteio e daqui a pouco começa a partida. Mais alguma ressalva aí, Douglas? É, podemos passar aqui agora a campanha da dupla italiana. Bora, vamos lá. Nini Valentini e Giulia Gasperi na primeira rodada, um jogo duríssimo que a gente acompanhou também na telinha do Play. Venceram Marília Câmara e Isabela Garrido por 6-3, 6-4. Depois venceram na segunda rodada Fernanda Firmo e Isabela Vec, 6-1, 6-2. Nas quartas de finais contra Samantha Barijan e Raquel Iotti, elas jogaram de forma impecável e venceram 6-0, 6-0. E na semifinal, hoje, venceram Vitória Marquezine e Marcela Vita por 6-3, 3-6 e 10-8 num super tiebreak eletrizante. E agora estão na final para disputar aí contra Paty Díaz e Rafa Miller. É, meus amigos, tá feito todo o cenário, como as atletas chegaram até, as duplas chegaram até esse jogo, a campanha de cada dupla. Obrigado, Douglas, aí com excelentes informações para a galera de casa. Aqui o aquecimento continua mais um pouco, as atletas estão aí se aquecendo, porque a chuva, depois que aqueceu, vai embora, mas até aquecer, entrar na quadra com chuva é muito ruim mesmo, mas faz o quê? Faz parte do esporte, tá na regra, tá valendo. E cada vez que fala que vai rolar o play, aí que desce água mesmo, hein? É, não pode falar play, mas o problema é que a gente fala play toda hora, porque aqui é play BT, não é mesmo? E olha só, Evandro, dois ITFs BT 200 este ano e 100% de aproveitamento aí da dupla italiana, que estão nas duas, foram para a final em Santos, venceram e estão na final agora no BT 200 de Campinas. Exatamente. Estão na final aqui em Campinas e dessa vez aqui lá em Santos elas fizeram final contra as atletas brasileiras aí, a dupla super forte, uma sem dúvida, acredito hoje que seria a dupla mais, a dupla número um do Brasil, do Janarouca, se é Flávia,
Marcela Vita e Vitória Marquezine, você acha que é a dupla número 1 do Brasil hoje, na sua opinião? Na minha opinião, sim, sem dúvidas. Por vários motivos, né, Evandro? Sem contar os resultados que elas já tiveram aí no ano passado, principalmente. Mas é uma dupla muito... com a sintonia... muito, tá muito alinhado, tá tudo muito alinhado e o talento de sobra, né? Então, a combinação aí de talento e sintonia não tem pra ninguém, assim. Eu falo que não tem pra ninguém no sentido de... que é a favorita do Brasil, assim. É a dupla número 1 do Brasil, na minha opinião. Douglas, na sua opinião também, o que você acha? Você acha que Vitória Marquezine e Marcela Vita são a dupla número 1 do Brasil hoje em dia, na atualidade? Concordo, Evandro. Coloco a Rafa Miller e a Vitória e a Marcela como as três principais jogadoras. Como a Rafa Miller joga com uma parceira que não é brasileira, então coloco elas como as três principais e as duas juntas como a dupla 100% brasileira número 1. Até porque, Douglas, nessa virada de temporada, muito troca-troca aí das parceiras, então poucas duplas que vieram no ano passado ficaram para esse ano, então acho que sem dúvida também por isso a Vitória e a Marcela saem na frente aí. E chegando nesses momentos finais, né, de BT 200, as duplas que estão mais tempo juntas estão fazendo prevalecer ainda esse momento. Como tem essas trocas, ainda estão se adaptando, estão entrosando. As duplas que estão juntas há mais tempo saem na frente nesse começo de temporada. Exatamente, Douglas. E olha só, Evandro Rufino, informação do BR Beach Tênis, hein? Felipe Frazão disse que no último jogo, entre esse confronto aí, deu Gaspari e Nini na final de Terratina. Será que hoje vai dar igual? Vai ser diferente? Qual que é a aposta de vocês aí de casa? Coloquem seus palpites de placar aí. E ó, Evandro Rufino, vai ter sorteio, hein? Vai ter sorteio nessa partida também. Rainan, coloca o sorteio na tela pra galera aí. Dessa vez vai ser uma raqueteira da Turquoise. Uma linda, linda raqueteira da Turquoise. E vai ser sorteada nesse jogo. Então fiquem ligados. Mais próximo ao final da partida, a gente vai soltar a palavra-chave. Aí vocês só... colocar no nosso chat, escrever aí, e é obrigatório seguir o Instagram do programa PBT, seguir a gente no YouTube, seguir a Turquoise e seguir Paineiras Beach Tennis, né, Douglas? E estar na live na hora do sorteio. Estar na live. Checado. Senão, a gente faz a conferência lá, se não estiver, a gente faz um sorteio novamente. Então tem que Exatamente. Estar na live para poder participar do sorteio de uma linda raqueteira da Turquoise, que nosso amigo Rainan tá colocando na tela para vocês aí. E logo mais a palavra-chave. Nem eu sei ainda, Rainan, depois você manda pra mim aqui, Rainan, qual vai ser a palavra-chave, que é vocês quem decidem. Eu apenas narro o jogo e vocês tomam conta total da técnica. Aquecimento longo das atletas, hein? Bom, vamos falar um pouquinho da agenda do Play também? Play BT vai estar, vamos ver aqui. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Vamos achar aqui, deixa eu ver onde o Play vai estar. Vamos lá. Play BT vai estar em Caiobá, no ITF BT 200, agora em fevereiro, do dia 10 ao dia 13. Play BT vai estar em Caiobá, fazendo a cobertura do BT 200. E depois de Caiobá, Play BT vai para Balneário Rincão. São do dia 17 ao dia 20 de fevereiro, BT 400. Play BT é o canal oficial desses dois eventos. E depois tem uma agenda gigante, a gente vai colocando mês a mês para vocês aí, mas vai ter muita coisa Play BT rodando o Brasil inteiro, transmitindo Beach Tennis. Tá preparada, Jana Louca, para rodar o Brasil todo aí? Com essa capa de chuva, já tô com a roupa de Evandro Rufino. Douglas Colani, como tá seu alvará? Se prepara, meu amigo, se prepara 100%. Que vamos rodar, hein? Vamos atrás de todos os torneios, Evandro. É, de norte a sul, de leste a oeste, Play BT vai estar rodando o Brasil aí com mais de 35 torneios já confirmados, tem o Play BT. É isso aí. E Douglas, olha a vantagem. A gente chega em todas as finais. A gente joga... não na quadra jogando como queríamos, mas a gente chega em todas, entendeu? Eu piso na areia em todas as finais. Nossa pontuação é pra ser número 1 do mundo, viu, Jana? Isso. Pelo menos somos o canal recordista mundial de transmissão simultânea aqui, Play BT. A gente faz história aqui de cima, Douglas. É, e falar em recorde simultâneo, o Rainan deve ter as imagens aí que o Play BT fez
fez transmissão em 3 plataformas simultâneas ao mesmo tempo. A gente estava ao vivo no YouTube, ao vivo no Instagram e ao vivo no Facebook. Rainer vai colocar na tela essa imagem que ele tem aí. Play BT simultâneo em 3 plataformas ao mesmo tempo. Obrigado, equipe. Obrigado, time do Beach Tennis. Obrigado, essa tribo, essa nação do Beach Tennis, que nas 3 plataformas estávamos bombando. Olha lá, tá na tela aí, como sempre o Rainer colocando. Sensacional essas 3, ó, YouTube, Facebook e Instagram, Jana Louca. Isso é pra poucos? Sobramos na turma, Evandro Rufino. Olha, a gente fala isso com um brilho no olho e sorriso no rosto também, porque tá aqui é realmente, é muito gratificante. É uma luta, né, Evandro? A gente sabe, você principalmente que tá nesse corre aí há muito tempo. Voltamos às origens aí nesse torneio, o tripézinho atrás da quadra, suando na chuva aí. Mas tudo vale a pena, Evandro Rufino. O show é do Beach Tennis. Exatamente. O show tem que continuar, né, Douglas Colani? Perfeito. Todo o esforço aí de toda a equipe do programa Play BT, que vem passando os jogos desde a primeira rodada. Porque com um torneio desse, tão forte, cheio de atletas de qualidade, desde a primeira rodada a gente já teve jogos espetaculares. Geralmente a funil lá para as quartas de finais, semi, começa os jogos mais fortes, mas esse foi do começo ao fim. Então valeu a pena o esforço para mostrar todos esses jogos para todos de casa. Vamos lá, galera. A galera tá um pouco ansiosa a questão do sorteio aí. Galera, não soltamos a palavra-chave ainda, tá? Vocês estão colocando a exclamação, sorteio não é essa palavra. A gente vai anunciar somente no final da partida qual vai ser a palavra-chave, tá? A gente anunciou qual vai ser o brinde, que é a raqueteira. Então, tô reforçando para vocês. Não tem a palavra-chave ainda, só no final do jogo que a gente vai colocar, tá? Deixando bem claro para vocês aí, aguenta o coração, segura o dedinho aí, que só mais tarde a gente vai soltar a palavra-chave para vocês aí. Reforçando, Evandro, quem for membro do canal Play BT tem 10 vezes mais chance de ganhar. Exatamente. Corre, torne-se um membro e tem mais chance de levar os prêmios aqui de hoje do programa Play BT. E na final masculina a gente vai sortear uma linda raquete da Turquoise para vocês também. Na final masculina, a raquete da Turquoise. As atletas sendo anunciadas nesse momento. Super veloz é da cidade de Barquisimeto, na Venezuela. Número 5 do ranking mundial. Recebam Paty Díaz! Grande Paty Díaz sendo anunciada na quadra central nesse momento. A venezuelana mais brasileira de todas. Rafa Miller sendo anunciada agora. Rafa Miller sendo anunciada pela grande voz de Marcos Linhares. Marcos Linhares é a voz do ao vivo aqui nesse momento. Evandro Rufino, sabe a torcida local, obviamente, tem muita gente com a Rafa e com a Paty, né? Até por ser uma brasileira. Mas a Nini, Valentina e a Gaspari, elas estiveram no Paineiras nas semanas anteriores aí, dando clínica, então elas têm recebido um carinho bem bacana da torcida. É, colocou pra baixo, já começando com tudo. Desejo boa sorte às 4 atletas e que vença a melhor dupla neste momento. Primeiro ponto já cheio de troca de bola. E já promete, uma cravada promete. Ali, começando com tudo. Novamente, começa sacando, no jogo anterior também começou sacando a Paty Díaz. Ela cometeu 2 erros de saque, agora cometeu 1 e é 0-30. Acabou confundindo ali, né? A Paty falou minha, depois ela falou dela, depois ela falou pra Paty cobrir ela, né? A Rafa cobrir ela. Então acabou causando essa indecisão e faz nesse momento 0-40 pra dupla italiana. É isso mesmo, a Paty falou minha, mas depois ela viu que a melhor opção mesmo era ficar com a Paty. Gerou a dúvida, flutuou a bola pro smash da Nini. Já tem chance de quebra no primeiro game pra dupla italiana. Exatamente. Ace de Paty Díaz. Bela bola, hein? Excelente.
Vamos lá, 15h40 é a grande final. Valendo o título, valendo 270 pontos no ranking ITF. Essa partida é a família. Firme no ponto. A especialista em bola alta. Voltando para baixo. Boa devolução, chegou bem ali a Pati. A Yanini coloca para baixo, faz a quebra e faz 1 a 0 a dupla italiana. Giulia Gaspari e Nini Valentini e Douglas Colarin. Começaram bem demais. Devolução da Gaspari ali, ela tem muita habilidade, muita firmeza. Já começou abaixando a bola na devolução. E a Nini, ela joga ali do lado esquerdo com esse smash mais para paralela. Ela não perdoa. Sai na frente a dupla italiana com uma quebra de vantagem para cima da brasileira e da venezuelana. É, realmente, como acabou de falar Marcos Linhares, só as melhores do mundo em quadra. De ranking temos a número 1, né? Temos a número 1 em quadra, que é a Giulia Gaspari. Temos a número 2, que é a brasileira Rafa Miller. A Paty Dias é número 6, é isso, cinco. Douglas? Número 5? Paty Dias é número 5 e a Nini Valentini, sete. Número 7 do mundo. Então temos top 10 em quadra, número 1, número 2, 5 e 7. Rapaz, pesado, pra hein? Você, Evandro. Nossa senhora. Pesado, pesado, apesar essa grande final. Vamos lá. Rafa tenta uma curta. Essa bola fica na rede. 15-0. Sacou bem ali a Nini. Lobby, veio de contra-lobby, Rafa. Rafa sobrou, coloca para baixo. Douglas, fizemos alguns jogos aí da Nini Valentini e da Giulia Gaspari. É, sem dúvida, uma dupla de muito potencial. Porém, tem um detalhe em relação a Nina Valentini. Ela vem oscilando, acredito até que bastante, em relação no saque. Eu não sei no jogo que a Jana fez ela, se ela oscilou também na questão do saque, Jana. A Nini Valentini, se ela oscilou um pouco na questão do saque, porque nesse jogo... Porque a gente fez, ó, ela acabou de sacar agora na rede, ela vem oscilando entre bons saques e saques na rede dessa forma que aconteceu aqui agora, né, Douglas? Né, Jana? É, mas eu acho que era bem ou o serviço ela ia muito bem ou oscilava muito. É, não teve um serviço que ela foi totalmente mal, assim, que ela errou mais de 3 saques, 2 saques, por exemplo. Mas ela oscilou bastante na semifinal. E aqui mais um erro de saque, Evandro. Exatamente. Vamos lá, Nini no saque. Futebol, chamou futebol. Serviço. Ali no serviço da Rafa Miller. Tudo igual, primeiro set. É, meu amigo, 1-1, hein? 1-1. Gostaria também de fazer um agradecimento aos nossos patrocinadores. Sem vocês, nada disso é possível. Obrigado a Tennis Way, Bons Ventos, Dual Center, Maniacs, Let's Play, Mormai, RJ Beat Tennis, Spider Wonder Grip e Tennis Experience. Muito obrigado a vocês que fazem tudo isso acontecer, que viabiliza toda essa estrutura, essa equipe que hoje temos aqui disponível para levar o Beat Tennis para vocês de casa. Muito obrigado aos patrocinadores. Rafa no seu serviço. Lobby, a Gaspari coloca aonde ela quer nessa bola alta. E tanto a Rafa, né, Douglas, você pode também confirmar aí esse detalhe. A Rafa e a Gaspari, elas têm muita facilidade na bola por cima. Então elas colocam, usam a munheca, coloca aonde quer. Esquerda, direita, meio, enfim, angula, faz tudo e mais um pouco que elas querem nesse momento. Bola boa. Bola boa. Bola boa. Completando a sua pergunta, completando aqui o assunto, Evandro, a Gaspari já mostrou, né, da potencial de smash também. Destaco só uma diferença, que a Rafa
tem muito esse potencial e joga do lado esquerdo da quadra para sobrar mais no meio. E a Gaspari consegue, mesmo na direita, dominar o centro da quadra com o seu golpe de forehand. Então é muita antecipação, muita leitura, muita velocidade e habilidade ela completa com todos esses requisitos aí. Exatamente. Por ser número um do mundo. Mesmo na direita, ela consegue ser uma atleta extremamente agressiva. Extremamente agressiva. Vem cada vez menos diminuindo isso de que jogadora da direita prepara ponto da esquerda. Agora o nível vai subindo tanto, os atletas vão evoluindo, que todo mundo aí tem que antecipar, ser rápido e ser agressivo. E tem várias formas de ser agressivo no jogo de beach tennis, não é só na velocidade dos golpes. Com certeza. 30-40. Rafa Miller no seu serviço. Sacou bem ali a Rafa, hein? Olha, chegou entrando. Vamos ver, veio aqui buscar esse lobby. Sobrou para Gaspari. Defesa da Rafa, mas essa bola não volta, não volta, não. Serviço quebrado. Faz 2-1 a dupla italiana nesse momento, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. Vamos. Sway, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tennis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Seguindo esse primeiro set aqui. Olha que bela curta. E boa bola, hein? Boa bola da Rafa. Chegou ali a Paty. Quase consegue pegar essa bola a Paty Dias. Smash muito inteligente agora da Gaspar, né? Smashou na Paty, que ela percebeu que ela estava desequilibrada depois do peixinho. Preferiu não arriscar muito na velocidade. Jogou em quem estava mais desequilibrado. Se deu bem. É isso aí. A galera também tá chegando bastante aí na transmissão aqui. Pessoal escrevendo aí, exclamação, sorteio. Essa palavra não vale nada ainda, porque a gente, como eu já falei no começo da transmissão, a gente só vai soltar a palavra-chave do sorteio próximo ao final do jogo, tá? Então, só para esclarecer para vocês, essa questão de exclamação, sorteio, essa aí não é a palavra-chave do sorteio que a gente vai fazer de uma raqueteira nesse jogo, tá bom, galera? Só para deixar esclarecido para vocês aí, que não, essa palavra não vale. 40-0 no saque de Gaspari. Futebol chamado de novo, Evandro. Novamente, pessoal aplicando bastante essa regra, hein, Douglas? Aplicando bastante essa regra do futebol. Mas já acho diferente, que agora é o seguinte: desde o começo do jogo já tá sendo marcado e, ó, okay, a arbitragem tá de olho, o recado já tá dado. Exatamente. Outbola. Serviço confirmado, faz 3-1. Nini, Valentini e Giulia Gaspari nesse começo de partida. Gaspari e Valentini lideram por 3-1, primeiro set. Gaspari foi muito bem nesse game. Um smash, um ace, uma deixadinha de esquerda maravilhosa. E agora fecha o game com muita autoridade a dupla italiana, liderada aí pela número um do mundo, Giulia Gaspari. Exatamente. Vamos
Levantou. Rafa Miller, defesa da Gaspari. Rafa Miller, põe pra baixo. Com muita qualidade. Na primeira preparou, na segunda finalizou. E logo após o jogo, na sequência, vamos ter a grande final da categoria masculina profissional, que vai ser entre Michele Capelletti e Anthony Ramos, vulgo El Bruxo, contra Thales Santos e Alan Oliveira. O bicho vai pegar também aqui na quadra central. Altibola. 15 iguais. Olha a curta da Rafa, hein? Que é isso? Que curta foi essa, Rafa Miller? Que curta foi essa, Rafa Miller? A Gaspari foi obrigada a levantar essa bola e colocou para fora na paralela. Na cruzada, desculpa. Lamentou a Gaspari ali porque ela, como deve ter falado ali com a Nini, não precisa forçar tanto na lateral, né? É, mas novamente a devolução tá em dia, hein? Devolução tá em dia no pé de Paty Dias, mas nem de Uber Black chegava nessa bola. Que devolução linda agora da Nini. Veio ali pro forehand dela, amorteceu com muita, muita habilidade. Vamos lá, 30 iguais. Sacou bem. Defesa da Paty, chamou pra curta. Agora veio de ganho acelerado, Rafa Miller puxou para curta também. Curta na cruzada da Rafa, mas não passa, não passa, não passa, não. 30, 40. Grande final da categoria feminina profissional de beach tênis. BT 200, mas com os bônus é BT 270. 15 mil dólares de premiação. É isso aí, esse bônus que o Evandro está falando é bônus de transmissão, hospedagem e arbitragem. Game para a dupla italiana. Game para a dupla italiana. Nesse momento faz 4-1. E é. Renan, coloca de novo aí. Coloca a imagem do sorteio para a galera aí. A linda raqueteira da Turquoise que a gente vai sortear no final dessa partida. E no final da partida, próxima final, a gente coloca a palavra-chave para todos vocês que estão nos acompanhando participar do sorteio. É obrigatório, pessoal. Está inscrito no nosso YouTube. Está inscrito no Instagram do programa PlayBT, está seguindo a Turquoise e está seguindo o Paineiras e está acompanhando a live na hora do sorteio, né, Douglas? É isso aí, Evandro. E reforçando, quem for membro do PlayBT tem 10 vezes mais chance de ganhar. Corre lá, torne-se um membro e venha concorrer aos sorteios incríveis das transmissões de hoje, Evandro. É isso aí. Rainan, também coloca na tela aí quem quiser ser um parceiro do canal PlayBT, quem quiser ser um anunciante, ter a sua marca junto nas transmissões de beach tennis, coloca o telefone da tela, é só vocês entrarem em contato com o telefone que o Renan vai estar colocando na tela para vocês aí, que é o 19-99950-9713. Vão bater um papo e vocês entenderam um pouquinho como funciona essa parceria com o canal PlayBT. E por aqui, segue no serviço, atleta Nini Valentini. Pois não, Janaruca? E Evandro Rufino, somos 18.100 no Instagram. Evandro Rufino, o Play tá voando. Vamos, time! 0-15 com essa jogada de efeito. Rapaz, soltou um Rainbow aí, né, Lucas Colani? Essa bola aí. Qualidade. Qualidade no Rainbow. Lobby. Out bola. Foi boa ou foi out? Foi boa bola. Que minha visão tava bem aqui. A fita da quadra tá bem em cima da fita. A fita da rede tá em cima da fita da linha de fundo aqui. Então, minha visão, acabei não conseguindo ver essa bola onde pingou, mas o Douglas está do meu lado e conseguiu me orientar nessa bola. O árbitro acompanha a bandeirinha para baixo, bola dentro. Boa, Douglas. É, como entrou rápido. Rápida, ligeira nessa bola. A Gaspari. Fechou o espaço aéreo aqui de Campinas. Jogada bem combinada, né? A Gaspari saiu muito antes, a Nini já estava cobrindo. O one-two combination aí saiu 100% para a dupla italiana.
Que backhand, mas é alt bola. É 15-40, é chance de quebra para Rafa Miller e Paty Dias. Importante elas conseguirem essa quebra agora, voltarem a respirar no set. Respirar não, que elas estão atrás, mas vou tentar encostar aí de vez na partida, porque a vantagem, por enquanto, ainda é muito boa para a dupla italiana. Alt bola. Bela visão ali da Paty Dias, serviço quebrado. Nesse momento, Rafa Miller vai sacar em 2-4. Gaspar e Valentim lidando por 4-2 no meu set. Vamos lá, Rafa, vai pro seu serviço. Brasileira número 2 do mundo no ranking ITF. Chegou bem a Rafa ali. Valentini saltou. Saltou com as perninhas juntas ali e foi para cima da Paty, da Rafa. E a Rafa acabou colocando essa bola na cruzada na lateral. 0-15. Bom saque. 15 iguais. Olha que bela jogada das atletas nesse momento. Vamos ver qual dupla leva melhor. Quem leva melhor é a Rafa Miller e Paty Dias. Evandro, que ponto. Bora, Janaruca. No intervalo do set, teremos presença VIP na transição do play. Um cara que tá no quem auge. Vem? Quem vem? Quem vem? Quem vem? É segredo? Um assim. Ah. Não vou falar. Tá bom. Não vai dar muito na cara. Daqui a pouquinho, então, na virada. Participação especial? Participação especial. Vou fazer a conexão com ele. Já falei que é ele, hein? É um homem. Então vamos lá. Então, daqui a pouquinho vocês vão ver. Fiquem ligados, galera. Fiquem ligados. Surpresa do PlayBT. Colocou pra fora a Gaspari. É 40-30. É chance de quebra. Chance de confirmação da brasileira Rafa Miller nesse momento. Contra a lobby. Boa bola. Em cima da linha. Não bem em cima, mas essa bola é aquela bola famosa. 99% fora e 100% dentro essa bola. Esse contra a lobby é 40 iguais. É fogo no parquinho. É ponto decisivo do game. Soltou o lobby. Quem que leva esse 40 iguais? Vamos ver. Aí. Boa bola de Nini Valentini. Que é isso, hein? Boa bola, faz 5-2 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Para a chuva, Pedrão! RJBT Academy, Beach Tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @SpiderUndergrip. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. Play BT, o seu canal do beach tênis. Segue o jogo nesse momento, sacando pro set. Gaspari solta ace de Julia Gaspari. Ace na 3, perfeito. A gente conseguiu ver certinho a trajetória da bola. Perfeito, a curva perfeito. Que a bola fez. É, belo smash, hein? Belo smash da Nini.
Olha a Valentina como tá jogando. Gancho da Pati. Levantou. Chamou alto a Gaspari. Contra a Lobby. É, meus amigos. É, meus amigos. Será que tava fora? Será? Difícil, hein? Dificílima essa bola. A Gaspari chamou bola fora, mas a Nini pegou. Falou, ah, na dúvida eu vou, hein? Na dúvida eu vou e foi. E nesse momento é 30-15-5-2. Primeiro set, final! Feminina profissional de beach tennis BT, $215 mil de premiação. Aqui do fundo a gente consegue até ajudar um pouquinho nas perspectivas das bolas que vão nas laterais, mas as de profundidade é muito difícil pra gente. Então nunca saberemos aquele lobby. Exatamente. Nossa, que... Bateu na fita aqui do elemento, belo reflexo de Rafa Miller. 30 iguais. Mas também valeu demais o esforço da Paty Dias. Todo esforço é válido, deu um mergulho ali e conseguiu dificultar a vida da Nini. A dupla da Rafa e da Paty. A torcida tá doida pra participar, Evandro. Tá doida pra pegar fogo na partida. Se elas conseguirem uma quebra agora, soltar um vamos, a torcida vai querer participar. Ah, vai. Se elas chamarem a torcida, vão participar. E aí, out-bola, out-bola. É, meus amigos. 30-40. Rafa se confundiu ali na contagem, mas a contagem é 30-40, chance de quebra agora nesse ponto. Paty veio de curta, Rafa puxou a curta no limite, gancho acelerado, lobby no meio, ficou na dúvida Gaspari e Valentini, se foi boa, Valentini solta o braço, defesa da Paty Dias, Rafa Miller, vamos ver, esse ponto vai levantar a galera, Deus. Defesa da Paty, boa bola ainda, out bola, falei, a torcida vai à loucura, com essa chuva, aplaude de pé, Rafa Miller e Paty Dias opera o milagre aqui nesse momento. Que é isso, Douglas Colani? Que ponto. E é feita a quebra. Fantástico, teve de tudo, peixinho tanto da Rafa quanto da Paty, depois defesas espetaculares e as italianas foram trabalhando, no fim acabaram errando esse contra-lobby. Paty Dias e Rafa Miller, vivíssimas no primeiro set. E detalhe aqui do BR Beach Tennis, falando que nosso amigo Felipe Frazão, todo suporte, falando que Rafa e Paty ainda não confirmaram nenhum serviço nesse jogo, hein? Ainda não fizeram uma confirmação de serviço. Vamos lá. Vamos ver se elas conseguem agora. Boa bola, bateu no bico da raquete. Que é isso, chamou fora, mas Julia Gaspari falou, na dúvida, eu vou pro smash. E cravou. Trocar um golpe de confiança por uma bola na dúvida, Evandro. Melhor não. Labombari Paty Dias, alô, Venezuela, a pequenina gigante Paty Dias está em quadra. Belo lobby da Rafa Miller na paralela, gerou dúvida aí para a dupla italiana, mas foi por conta da qualidade do lobby dela, Paty Dias não perdoou. Bate na fita aqui do elemento, a favor da dupla italiana, e é 15-30. Galera de casa aqui, muitas mensagens, hein? O Brasil inteiro está conectado, o mundo inteiro está conectado aqui com o Play BT nesse momento aí. Muitas pessoas da Itália aqui nos assistindo, pessoal da Venezuela, Brasil, tá todo mundo aí. Nini tenta de backhand e fica na rede. 30 iguais. Concentração ali da Paty pro serviço.
Defesa da Rafa, defesa da Pati. Rafa Miller puxou pra curta, vencedora! Meu Deus! Poesia de Rafa Miller com essa curta espetacular, Douglas. Pouca qualidade agora, da número 1 para número 2, da número 2 para número 1. E a número 2 levou a melhor. Levou a melhor, brasileira. Chance de encostar mais um pouco aí no placar. É isso aí. É, meus amigos. Acelerou a Nini. E nesse momento temos 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho e é 7 point. É tudo em apenas um ponto. Ponto muito decisivo agora do primeiro set. Famoso ponto gigante. Gigantesco. Gigantesco esse ponto. Vamos lá. Paty Díaz no saque. Sacou rodadinho pra cima da Gaspari. Valentini. A Rafa deixa na rede. A Rafa deixa na rede. Essa bola flutuou. Ela teve a oportunidade ali no backhand. Fica na rede. E é 7 para Gaspari e Nini Valentini vencem por 6-3 nesse momento. E temos a surpresa, e é com você, Jana Arouca, comanda essa brincadeira do PlayBT aí. É, Rufino, olha só com quem eu tô aqui. É de longe, mas estamos perto graças à internet. Seja muito bem-vindo. Tu tá doido, homem? Rafael Paes. Rafael Paes. Que fenômeno, Rafael, que você é na internet? Oi? Que fenômeno que tá no Instagram? Que história é essa? Loucura, viu? Nem eu imaginava um negócio desse. Mas é como eu digo, né? É o Beat Ten que faz isso aí com todos nós. E que transmissão espetacular, viu? Jogão, show de bola, tô aqui acompanhando, vibrando. Você sabe que você é Play BT agora, né? É Play BT, vamos embora, vamos, aliás, time! Isso aí, seu manto tá chegando pelas mãos de Trator Rodrigues. Ayrton tá levando seu manto, hein? Não deixa ele pegar. Vamos embora, é Play BT agora. É isso. E aí, aposta na virada das brasileiras? Rapaz, tô torcendo aqui, viu? Pela Rafa Miller, vamos embora que é Beach Tennis, papai. Então, vamos lá. É Beach Tennis. É Beach Tennis e é... Beach Tennis. É, aí tá certo. Rafa, obrigada pela parceria, tamo junto, conta com a gente e vamos embora, não é isso? Tu é doido, homem? Tamo junto, eu que agradeço, vamos embora. É mais Beach Tennis, é sem então parar. É isso. Rafa, a gente volta com você na final masculina. Pra você contar um pouquinho mais se você joga, se você não joga, se é só história, se é só close no Instagram, categoria que você joga. Vamos embora, a gente conversa. Então tá, você sabe, vamos ver se você sabe o slogan, hein? Play BT, seu canal do... Beach Tennis. Valeu, Rafa. Tamo junto, abração. Vamos lá, galera, dando sequência aqui pro segundo set. Nesse momento, quem está no saque é a atleta Nini Valentini, sacando em 0-15. Nesse momento. É Beach Tennis, Evandro. É Beach Tennis, papai. Obrigado, Rafa, aí pela participação. Um grande fenômeno da internet, parceiro do Play BT, tá fechado. Vamos fazer alguns trabalhos juntos aí, vamos pra cima, levar a alegria e a ousadia do Beach Tennis pra todo mundo aí. Bora lá, galera, aqui segue o jogo, valeu, Rafa, aquele abraço, João Pessoa. Começaram bem o segundo set, Rafa e Paty, esses dois primeiros pontos. Já faz a Nini trocar o posicionamento ali que elas mais gostam pra sacar, 0-30. É, bela curta de Paty Díaz, 0-40. Olha, é importante começar na frente, hein? Começar com uma quebra na frente, depois de ter perdido o primeiro set, é muito importante. Elas que já, na semifinal, vieram de uma virada, Evandro. Então, tem que acreditar, a dupla é fortíssima. Tudo aberto ainda. Deixa na rede. Serviço
quebrado, faz 1-0, Rafa Miller e Paty Dias. É, Janaro, Caibite Tênis, papai chegou. Gente, a gente vai ter que gravar uma vinheta com o Rafael Paes, porque, ó, Evandro Rufino ficou assim agora. Play BT, seu canal do Beach Tênis. bom demais, essa alegria, essa descontração que é esse esporte de Beach Tênis aí. Muito bom, muito bom. Agora daquele lado quem vai sacar vai ser a atleta. Será que a Paty continua sacando aquele lado? Vamos ver. Acredito. Creio que sim, né? Que vão manter, reforçando, né? Só complementando também a nossa informação do Felipe Frazão. Elas ainda seguem sem confirmar serviço. Nós tocamos nesse assunto quando elas sacavam 3-5. Tiveram chance de fazer a primeira confirmação, mas não ocorreu. Então segue ainda sem confirmar. Agora faz 15-0. Ficou na rede a bola de Paty Dias. 15 iguais. Segundo set, final. Feminina profissional de beach tênis. Que devolução, que precisão de Gaspari. Espetacular, é muita qualidade das quatro atletas, hein? Cada jogada é uma pintura dessas atletas. Vamos ver agora quem que assina esse quadro aí. Que isso, acelerou, bateu na fita e não passa. Que isso, a torcida aplaude, reconhece o esforço das atletas. Que acelerada no gancho ali da parte para cima da Gaspari, mas ela teve um reflexo aí, bateu na fita. Aí só restou para Rafa Miller lamentar. Mergulha e chora. Evandro, parece que a Gaspari, quando ela vai devolver o saque, parece que a bola tá em câmera lenta para ela, né? Ela para a posição e coloca onde ela quer a devolução. Agora a defesa foi a vez da Paty fazer, curta. Defesa! Que isso! Paty Dias com a defesa vencedora. Raquete de aço nesse momento de Paty Dias para cima da Nini Valentini. A Nini deu o passinho para frente para acelerar. A Paty percebeu, abaixou o corpo e manteve a raquete na linha da rede ali. Porque também o lobby que ela deu saiu curto. Exatamente. Então ela saiu na desvantagem, pois conseguiu com essa defesa a vantagem de ganhar o ponto ainda. Perfeito. Tipo perfeito. Assim, ela praticamente... Foi para salvar. É, ela errou taticamente, né, o golpe dela e depois salvou maravilhosamente o próprio erro e conseguiu o ponto. Agora, defesa da... Boa bola. Chamou bola fora a Nini e a Gaspari atendeu ou não conseguiu chegar. E é 40 iguais, é ponto decisivo do game. É fogo no parquinho. Fogo. Defesa da Rafa, aí depois a Gaspari finaliza. Aí a Gaspari não perdoa, vence esse 40 iguais e a dupla Rafa Miller e Paty Dias segue sem confirmar um serviço na partida até agora. Nenhum serviço foi confirmado da dupla. Elas começaram sacando um pouquinho mais na Nini. A Nini também estava fazendo essa devolução curta na Paty. Está dificultando demais. A Paty estava levantando a bola e sofrendo os smashes. Mudaram o saque para Gaspari e ela manteve o padrão de qualidade na devolução. Então o saque está um pouquinho alto, a devolução voltando baixa e curta, então já saem defendendo os pontos em vez de usar o saque para atacar. Está sendo a maior dificuldade da dupla Paty Rafa. Boa, Douglas, bela visão, muita técnica nos seus comentários. Fino, aprendi aqui, ó. Pois não. O Google me ensinou. Fuoco nel parco giochi. Isso é no italiano. É italiano. Então tá bom. Ficou na rede a bola da
Rafa Miller. E é 15 iguais. 15 iguais, 1 a 1. Douglas, faz tempo que não aparece, sabe quem que não tá aparecendo na partida? Quem, Evandro? O futebol. Ele não tá mais aparecendo. Mas acho que as atletas estão ligadíssimas nisso, não tá mais acontecendo essa questão do futebol. Os árbitros, então, seguem mais tranquilos na... Nossa Senhora, que qualidade, hein? Que qualidade no smash da Valentina. Futebol, Evandro, quando ele tá sumido, ninguém sente falta. Deixa ele quietinho lá. Que é muito polêmica. Sem polêmica. Quando ele aparece, dá o que falar. Nossa. O pessoal que acompanhou a semifinal da Dyna e da Noble terminou com uma chamada de futebol. Foi, realmente, foi. E a Dyna não estava feliz com a arbitragem no pós-jogo. Que devolução ali da... Devolução precisa da Rafa Miller. Mas a regra tá aí, tem que ser cumprida aí. É, brincadeira. Não tem que fazer. Tem que fazer. Tem que, ao meu ver, é só ajustar a questão do procedimento, ajustar árbitros de linha com árbitros de cadeira e criar um padrão. Padronizou, ter critério, aí acabam as reclamações. Tocou pra cima. É, Gaspari. 40-30. Tá aí uma ressalva aqui pro estilo de jogo da Gaspari, né? O pessoal deve estar acompanhando em casa aí. Como ela é clássica, como ela tem um estilo meio que único aí, né? Ela é muito... com jogadas limpas, tem os golpes aí com o movimento meio que na perfeição. Realmente é bonito ver o estilo de jogo dela. E é Play BT? Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Beach Tennis, papai! Atenção, está chegando o Caiobá Grand Prix Beach Tennis. Os maiores nomes do Beach Tennis Mundial estarão de 10 a 13 de fevereiro dando um show nas areias da Praia Brava de Caiobá. As inscrições para esse super evento se encerram no dia 3 de fevereiro. Então não perca tempo. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Vamos lá, Rafa Miller vai pro seu saque nesse momento, sacando em 1-2, nesse segundo set. Nossa Nina Valentina, alô Itália, acaba de fazer uma pintura aqui na quadra central, atleta Nini Valentini. Que ponto. Curta de backhand na cruzada com a bola praticamente na areia. Aonde que será que aprende essa jogada, hein? Que eu quero aprender. Muito boa. É, agora acelerou. Agora a Rafa Miller foi pra cima. 15 iguais. Lobby. Foi no limite. Rafa Miller vem na curta. Smash rodado, mas essa bola sai. E é 15-30, 1-2. Agora sacou bem. Lobby. Gaspari vai no limite. Puxou pra paralela. Sobrou pra Gaspari, veio de gancho. Paty Dias controlou. Gaspari coloca pra fora. 30 iguais. Ela tentou esconder bastante o golpe ali pra Rafa não poder dominar o centro da quadra. Acabou atrasando o golpe, tirou o olho da bola.
escondeu tanto que não deu tempo de executar ali o que ela queria. A bola já passou do ponto de contato ideal. Curta. É! 40-30, chance de confirmação. Será que agora vem a confirmação do serviço da dupla Rafa e Pati? Chance boa, importante. Evandro, a gente parece que a gente sabe que ela vai bater lá essa bola, né? Ela mostrou, só que não dá pra marcar. Não dá pra marcar. Você não acredita até o final do movimento dela. Não dá pra marcar. Agora ela vai mudar. E ela não muda. Smash característico da Rafa. Lobby. Out-bola. Out-bola. Serviço confirmado. 2-2 nesse segundo set. Confirmou. Confirmou. Quebrou o tabu. Quebrou o tabu nessa partida. Está confirmado o saque da dupla. Dá uma respirada, tira essa pressão do serviço delas. 2-2. Jogaço aqui na final do BT 200. Vamos lá. Nini, no seu serviço. E quem leva melhor nessa brincadeira de curta aí? Atrapalhou. Atrapalhou. Ela tava muito em cima, né? A hora que ela foi pro smash, a Julia acabou atrapalhando ela ali. Elas ficaram na dúvida quem ia executar o golpe. A Nini ameaçou saltar, desarmou o salto depois. Já era tarde demais. E é 0-15. 2-2. É, bate na fita, quinto elemento, essa bola passa e passa, sim, e é 15 iguais. Concentração da atleta do seu serviço. Lobby. Outbola, outbola. 15-30. Puxou um lobby muito longo aqui. Atleta Nini. É, 15-40, chance da quebra, podendo avançar na frente do placar nesse momento, a dupla Rafa Mira e Paty Dias. Dois erros não forçados consecutivos, e pode pela primeira vez na partida passar à frente, Rafa e Paty. Vamos ver. Chamou pra curta. É, a Rafa não consegue controlar essa bola e temos um 30-40 nesse momento. Rafa. Um pouco de ansiedade nesse ponto, Douglas. É. Tentou definir. 40 iguais, ponto, desceu do game. Fogo no parquinho, meus amigos. Fogo no parquinho, que é 40 iguais, é final. É título em jogo, é muitos pontos. E é 15 mil dólares de premiação que esse evento está oferecendo. Vamos lá, Nini, no seu serviço. É, três erros ali da Rafa. Acaba perdendo esse game, né? Não consegue a quebra.
saiu de um 15-40, Nini, e confirmou, e é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, beach tênis de alta performance, a melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Play BT, o seu canal do beach tênis. Bora lá. Paty Dias agora no seu serviço. Boa bola, e a família. Excelente visão, colocou aqui na paralela para cima da número 1 do mundo, de 1 para 2, deu a número 2 do mundo. E lembrando a vocês que próximo ao final da partida vamos fazer o sorteio de uma linda raqueteira. Depois a gente, na virada, a gente coloca para vocês as imagens de uma linda raqueteira da Turquoise, que a gente vai sortear para vocês aí, vai ter a palavra-chave e tudo mais. Daqui a pouco eu explico melhor tudo isso para vocês. E por aqui segue o jogo, gancho da Paty, colocou para cima, Nini. Olha como defende a Paty Dias, sobrou agora para Rafa. Aí ela não perdoa a defesa. É, meus amigos. Quando eu achei que ia acabar o ponto, voltou a... A família teve que fazer mais uma bola. Que defesa da Julia Gasperi. Fez a defesa ainda lá em cima. O smash que a Rafa fez na paralela aparentemente estava mais fácil para definir e voltou. E o outro ela encheu de efeito. A bola deu uma resvaladinha na fita. Tirou e matou a defesa da Nini. 30-0. Ponto maiúsculo nesse momento. Agora bate na fita e novamente a Rafa Miller coloca essa bola na paralela. Rafa Miller deu um tapa na bola, botou pra baixo. É, muito reflexo, hein? Muito reflexo e calma, frieza pra fazer esse golpe, fazer essa bola. Vamos lá. Paty Dias vai pro saque. Rafa Miller insistindo aqui na outbola. Outbola, coloca pra fora essa bola, Julia Gasperi, e confirma novamente o serviço. Atleta Paty Dias, e nesse momento é 3-3 na partida. Como a Rafa insistiu aqui no jogo com a Gasperi, hein? Nesse game, hein? Exatamente, teve vantagem ali nesse jogo, na paralela, no confronto entre as duas. Mais uma vez, duas confirmações saque seguidas aí da Paty e da Rafa para manter o jogo ali. Sempre parelho, sempre próximo, para aproveitar qualquer vacilo da dupla italiana. É, Gasperi no toque, na categoria, no jeito, sem muita força. Bom, a galera perguntando aqui, ó, para participar do sorteio, próximo ao final da partida, a gente vai soltar uma palavra-chave. Aí vocês comentam no chat. Tem que seguir, e daí você tem que ir lá no Instagram, tem que estar seguindo. Programa Play BT, tem que estar seguindo a Turquoise e tem que estar seguindo também Paineiras e tem que estar ao vivo na live, na hora do sorteio, tá bom, galera? Então, esse vai ser o procedimento e a gente vai orientando vocês aqui até o final da partida. Agora uma excelente bola ali em cima da linha e é 30-0 contigo, Janaruca, pois não? É bom avisar, Evandrão, que a palavra-chave deve ser colocada no chat do YouTube. Não é no direct do Instagram. Chega muito aqui, muito direct com o pessoal mandando a palavra-chave. Aqui não ganha nada. Evandro Rufino, é só no YouTube, Evandro Rufino. É isso aí. A palavra-chave tem que escrever no nosso chat do YouTube. E se for membro, Evandro? Tem 10 vezes mais chances para ganhar
essa raqueteira e no jogo da masculina. O jogo da masculina vai ser uma linda raquete da Turquoise que a gente vai sortear. E segue o jogo por aqui, vamos que vamos, que a final tá bonita, tá gostoso demais essa partida. Colocou pra cima. Nini. Rafa Miller, arma o smash. Defesa da Nini, Rafa Miller novamente. Rafa Miller novamente confirma esse ponto. Dole uma, dole duas, dole três. E é ponto de Rafa Miller e Paty Dias. E vamos concorrer, pessoal. Quem sabe vocês têm a sorte, assim como o Alberto Branco de Votuporanga levou a mochila da Turquoise. Então participou, preencheu todos os requisitos e levou para casa o brinde do programa Play BT junto com a Turquoise. Rafa chamou para curta. Chamou ali para curta na... aí ficou curto o lobby, mas a Nini acabou errando. Que perigo essa curta, hein? Esse lobby da Rafa aí. Que perigo, hein? A bola atravessou a quadra inteira, né? Tanto a Rafa quanto a Paty teriam que se deslocar para a defesa. A Nini não saltou o tanto que ela gostaria. Encontrou a rede. 30-40, mais uma vez a chance de passar na frente do placar. Pela primeira vez, Paty e Rafa. Vamos lá, 30-40. Out de bola. Out de bola. Out de bola, 40 iguais. Out de bola, o juiz de ponto decisivo do game. Mandou bem, assumiu a responsabilidade, foi firme, falou, eu vi e foi fora. Curta. Rafa. É, Rafa Miller. Gigante, gigante. Vence esse 40 iguais. E nesse momento, Rafa Miller e Paty Dias vão liderando a partida por 4-3 contra Nini Valentini e Giulia Gaspari. Bom, galera, vamos chamar a gente agora comercial porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. Atenção! Está chegando o Caiobá Grand Prix Beach Tênis. Os maiores nomes do beach tênis mundial estarão de 10 a 13 de fevereiro dando um show nas areias da Praia Brava de Caiobá. As inscrições para esse super evento se encerram no dia 3 de fevereiro. Então não perca tempo. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Vamos lá, galera, vamos lá, vamos que vamos, vamos que vamos. E tá no saque, nesse momento, o atleta Rafa Miller saca na paralela, faz 15-0. Como ela tá insistindo no jogo na Gasper, hein? E ela tá querendo mostrar pra Gasper, você é número um nesse momento, você tomou meu lugar e eu vou tomar o seu lugar. Surpreendeu esse saque na 1 aí, não tinha aparecido. Não, mas não só agora, né? O tempo inteiro ela tá, vem jogando é uma simples com a Gasper, hein? Bem observado, Evandro, e equilibrou o jogo, porque a Rafa vem levando vantagem, tirou um pouco do volume de definição da Nini. Levantou, Nini colocou pra cima, sobrou pra Rafa. Labumba de Rafa Miller! Alô, alô, Rolândia! Alô, Rolândia! Rafa Miller está on, senhoras e senhores! Boa bola, boa bola. Em cima da linha, esse smash de Nini Valentini. É, meu amigo. Pegou, hein? Beliscou a linha.
Chegaram algumas perguntas aqui no nosso direct. Pois não. É, questionando sobre o uniforme das meninas aí da Paty e da Rafa, que pra temporada de 2022 tá muito bonito, por sinal. Sim. Assinatura de TN por Tássia Naves, ok? Patrocínio novo das meninas aí, então. TN por Tássia Naves. Tá respondida a pergunta sobre o uniforme de Rafa e Paty. Boa. E a Rafa segue no seu saque, sacando em 30-40 nesse momento. Ace de Rafa Miller. A galera vibra. 40 iguais. Esse saque foi tão na paralela que foi até menos que um, Evandro. Encostou na linha ali, que efeito que ela colocou no limite. E a Gaspar aí deu mais a um lá de novo. E agora vamos ver quem leva melhor nesses 40 iguais. Nini Valentini coloca pra fora esse smash e é game de Rafa Miller e Paty Dias. Fazem 5-3 e eu sinto um leve cheiro no ar, Douglas Colani. Daqui a pouco eu falo o que é esse cheiro que passou por aqui e deve estar passando pela casa dos nossos telespectadores. Daqui não a pouco é um crepe, eu... hein? Não, não é um crepe, Evandro Rufino. Daqui a pouco eu falo o que eu acho que tá sendo um cheirinho. Calma aí, vamos ver mais alguns pontos para poder confirmar se o cheiro está ficando um pouco mais concreto aqui. E algumas histórias estão se repetindo, né? Algumas Nini histórias. E Gaspari ganharam o primeiro set e perderam o segundo na semifinal. E a Rafa e a Paty perderam o primeiro e agora estão levando a vantagem no segundo. Que defesa da Rafa Miller, hein? Que defesa. E agora a Gaspari coloca essa bola na paralela. E é 0 e é 15-0. Sacando para manter no 7 a dupla italiana. Se tiver o 7 quebrado, já sabe, né, Evandro? Vamos ver. Se tiver o 7 quebrado... O saque quebrado, perdão. É. E aí, Rafa Miller, 15 iguais. Se tiver, vamos para o tão temido e decisivo super tiebreak até 10 pontos. E esse cheirinho que eu disse aqui anteriormente é o cheirinho do super tiebreak que pode acontecer se houver a quebra no saque da Nini. Ai, bate na fita. Quinto elemento. Quinto elemento, 30-15 nesse momento. É, eu assisto o meu VT. Vamos lá. A italiana é um saque. Um saque colocado. Não passa, fica na rede. 30 iguais a 2 pontos do 7. Rafa Miller e Paty Dias a 2 pontos no super tiebreak. E a 2 pontos de tentar confirmar o seu serviço, a Nini Valentini. Ah, indecisão nessa bola. Eu acho que estava mais para a Paty, não estava meio vindo na cruzada. Eu estava mais para a Rafa, não estava vindo na cruzada esse saque, Douglas. Eu não consegui perceber se a Paty fez algum movimento que tirasse a reação. Mas eu tô contigo, era mais da Rafa. É. E continua o cheiro, não dá pra saber ainda desse super tiebreak. Talvez a gente possa ter. E é Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Vamos! Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. É o Evandro Rufino.
O bom, maior narrador de beach tênis do Brasil. Uma cerejinha no bolo aí, após o término dessa partida, vamos mostrar para vocês de casa a estatística do jogo, como que foi em tempo real a estatística aí dessa grande partida de beach tênis aí no comando de Douglas Colani, em parceria com o BR Beach Tênis. A gente vai colocar na tela, fazer um bate-papo, entender como que foi a dupla que se consagrar campeã desse torneio. Tá bom, Douglas? Tá combinado? Depois vai ter o sorteio também. Combinadíssimo. Vai ter bastante coisa após o jogo aí pra vocês acompanharem uma interação com a galera de casa aí. Fiquem ligados. E a Pati? E a Pati segue no seu serviço, sacando pro 7 nesse momento, sacando em 5-4, 15-0. Que isso, Gaspari? Que isso, Gaspari? Que qualidade, que toque, que habilidade da italiana. Muita frieza, né, Douglas? Porque, demais. Cara, ela deu um toque sutil ali pra cima da Rafa Miller, só isso. E a Pati ainda sofrendo um pouco com essa primeira bola curta na frente dela. É, agora foi pro smash pra cima da Rafa Miller, soltando o braço, Nini Valentini. E é 15-30 nesse momento. Defesa da Rafa Miller. Rafa Miller novamente. Pati Dias. Rafa na curta. Gaspari. E é boa bola. E é boa bola. E é boa bola da italiana. 15-40 nesse momento. A dupla italiana podendo deixar tudo igual. É, meu amigo. Que bola da Gaspari. Ela acelerou ali no meio. Que coisa impressionante. Pegou a Pati Dias virada pro backhand, longe do forehand da Rafa. Ela joga a bola no ponto exato para gerar essa confusão na dupla adversária. Colocou para cima. Gaspari vem de gancho. Rafa Miller. Defesa. Out bola. Serviço quebrado. Nesse momento está tudo igual nesse segundo set. E o cheirinho de super tie break. Bateu um ventinho. É, ele passou um pouquinho por enquanto. Passou. Mas tem muita qualidade ali. Rafa Miller, Pati Dias, sem dúvida nenhuma, pode levar esse jogo para o super tiebreak. Mas as italianas estavam na desvantagem em 3-5. Foram buscar o 5-5. E vai pro saque a Gaspari. Defesa da Pati Dias é out bola. E o Sandro, que é membro do canal PVT, colocou aqui, ó, melou o cheirinho do Super Tie Break. O que a gente fala, boa, Evandro, Sandro, o que acontece? Não acontece, né, Douglas? Boa, galera, a gente sorri aqui, mas lá dentro o jogo tá tenso, é 5-5 e é 15-0. Boa bola. A bola, esse smash da Gaspari. Da Gaspari, não, da Valentini. Evandro Rufino, na próxima virada, vou dar um geral aqui nos comentários, porque depois você vai divulgar a palavra-chave. E aí, não tem mais mensagem, aí é só a palavra-chave. Vamos ver. Se for pro Super Tie Break, vamos segurar essa palavra-chave ainda, hein? É, ele quer que solta logo? Então tá bom, a gente solta no próximo game. Nesse momento, 40-0. BR Beach Tennis, 27 winners de Nini e Gaspari na partida. Acabou de nos informar aqui. É, fica na rede o backhand da Gaspari e é 40-15. Tentou agora uma mágica, né? Uma mágica. Longe da rede, no backhand. Tinha 40-0 ali, pôde arriscar um pouquinho mais. É, colocou na tranquilidade, confirma seu serviço, faz 6-5 na partida das italianas. Vamos soltar a palavra-chave? Janoruca, anuncia a palavra-chave então. Vamos lá, galera. Vou dar
um giro aqui antes nos comentários. Que depois, Evandro, neném chora e a mãe não vê. Então vamos lá. Riad Ração, um abraço pra você. Glauber Moura, cheirinho de Super Tie Break, tá sentindo aí? Vamos ver, passou aqui, voltou, a gente tá na dúvida. Thelma Thompson, um abraço pra você. Alessandra Ribeiro, Maria Clara Sá Caldeira, Rita Bergamin, Rodolfo Fonseca, Alana Rocha. E sigo assistindo ao vivo de dentro do carro, da frente pra quadra. Pelo amor de Deus, cuidado aí no carro, hein? Mas ela tá dentro do carro e assistindo a transmissão. Boa, assim tudo bem, carro desligado, né, Douglas? Deve tá no camarote ali. Alessandro Scolari, um abraço pra você. BR Beach Tennis, obrigado sempre pela parceria aí. Felipe Frazão. Sandro Krisvac. Melô Cheirinho, o Evandro falou seu comentário agora há pouco. Getúlio Abreu, Gabriel Torres. E olha só, bugamos o celular de Rafael Paes, Evandro Rufino. Ele tá mais famoso que ele já tava, hein? Bora lá. O pessoal não tá deixando ele em paz agora no WhatsApp. Depois desse ponto, a palavra-chave, gente. Bora lá. Salvou a Paty. Rafa Miller colocou pra fora. E tenho a impressão que a Paty pegou essa bola fora, Evandro Rufino. Exatamente. Vamos lá, Janelo. Palavra-chave, vai, galera, e participar do sorteio. Atenção, tem... à palavra-chave. Exclamação. Play no Paineiras, tudo junto, exclamação, play no Paineiras. Palavra-chave, então escreve no chat aí para você participar do sorteio. Tem que seguir o programa PVT, tem que seguir o Instagram do Paineiras e tem que seguir o Instagram da Turquoise. Então, Turquoise Brasil, hein, pessoal? Turquoise Brasil, tá dando a largada para vocês. Bora lá e segue no saque Rafa Miller. Lembrando que membros do canal têm 10 vezes mais chances de ganhar o sorteio. Defesa. Defesa da Paty Dias, espetacular. Rafa Miller e Paty Dias. Meu Deus! Que espetáculo do Beach Tennis. Subiu o muro do lado de cá. Nossa senhora. Falou pra Nini, pode bater que vai voltar. Qualidade técnica ali na defesa. Muito firme a base, a raquete, as duas mãos na raquete. Tá aí, 30-15. Curta. Gaspari, não passa. 15-40. 5-6. Rafa Miller. A segunda melhor jogadora do mundo no saque. Yeah! E saca muito, Rafa Miller. E vamos para o tie-break do segundo set, senhoras e senhores. E agora, para Rafa e a Paty conquistarem o título, tem que ganhar dois tie-breaks, Evandro. Um de 7 e um de 10. As italianas, um dos dois, elas precisam vencer. Então, se é tie-break, é ponto tenso e ponto importante muito. Tempo inteiro. Lembrando a vocês que o tie-break do 7 é jogado até... 7 pontos. Boa, Douglas Colani. Vamos ver. Boa sorte às 4 atletas e que vença a melhor dupla. Família. Paty Dias, a pequenina gigante venezuelana, mais brasileira de todas, com um lindo smash, coloca para baixo e faz 1-0. Passou na frente da rede ali como uma flecha, um raio. Nossa. Acreditou no smash da Rafa e falou, eu vou entrar na bola. E foi com tudo. E quem vem pro saque aqui? É atleta. Vai sacar... A Gaspari, né? A Paty Dias vai sacar Dias do lado de lá. Ok. Boa. Bora lá. Paty no seu saque. Chegou. Bem, aí a Gaspari colocou para baixo. A Paty está com um pouco de dificuldade para chegar nessa primeira bola, né, Douglas? Ela está sacando, mas a devolução está vindo no pé, tendo que mergulhar toda vez para fazer essa segunda bola aí, né? As jogadas estão se repetindo, né? A saída tática ali da Gaspari e da Nini com essa devolução curta está dando muito, muito efeito. Muito resultado. Rafa colocou para cima. Nini, defesa da Paty, a Yanini confirma esse belo smash
na paralela e faz 2-1 nesse momento. E vem pro saque a número 1 do mundo. A melhor jogadora do mundo da atualidade. Gasparri. Vai pro saque. Rafa devolve bem. Rafa Miller, Rafa Miller! Entra fechando o espaço aéreo, coloca para baixo, 2-2. Tie break do segundo set, senhoras e senhores. Primeiro set, as italianas venceram por 6-3. E é final, hein? É título em jogo. Rafa veio para curta, Nini defendeu bem também. Rafa puxou para cruzada, sobrou para ela pro smash, boa bola! Em cima da linha, senhoras e senhores! A torcida aplaude. Que precisão! No limite da quadra nesse momento. Rafa Miller coloca essa bola para baixo. Sensacional! Pessoal, reforçando aí do sorteio, tem pessoal concorrendo aí, a gente conseguiu dar uma olhada. O endereço para entrega tem que ser no Brasil, Evandro. Então, o público internacional aí tem o endereço para receber, a gente o prêmio agradece, tem que ser no Brasil. A gente agradece a grande audiência, mas só que para a gente enviar para fora fica inviável, mas aqui no Brasil tá valendo. Qualquer lugar do Brasil, essa linda raqueteira vai chegar. Se ganhar alguém de fora, manda lá para minha casa, Evandro. Eu vou guardando. Bora lá. Rafa no saque. É, meu amigo. 3-3. Vamos lá, Rafa no saque. Levantou na cruzada, antecipou. Rafa Miller novamente tira o peso. Vamos ver quem leva melhor aí das duplas. Leva melhor a italiana. Consegue fazer esse ponto. E agora a Nini Valentini vem sacar em 4-3, senhoras e senhores. 4-3, tie break do segundo set. Saca na rede, 4-4. 4-4. Momento muito importante da partida nesse momento. Muito importante. Vamos lá. Nini pediu para voltar o toss. Concentração máxima, o silêncio total nesse momento aqui na quadra central. Soltou o braço, um saque mais colocado, Gasparri, Rafa Miller, flutuou, e a Nini vibra, faz 5-4 nesse momento. E a Paty vai sacar, né? Paty vai sacar em 4-5, a Nini errou o saque no 4-3, mas depois compensou o ponto de graça que deu. Foi corajosa, deu um passo à frente. E até estão as dois pontos aí do título aqui em Campinas. Vamos ver. Vamos lá, Paty Dias. No saque. É, defesa da Rafa Miller. Deu novamente a família. Deixa na rede, Nini Valentini. Deixa na rede. Depois de duas bolas maravilhosas, duas defesas que somente Rafa Miller é capaz de fazer no momento tão delicado da partida. E temos tudo igual por aqui, 5-5 no tiebreak do segundo set, meus amigos. Que ponto agora, Evandro. Eu senti um pouquinho que a Gasparri tirou a mão do smash, depois a Nini veio com tudo, mas a Rafa travou a defesa. Vamos ver agora quem vai ter 6-5 a favor. Vamos lá. É, meus amigos. Soltou um lobby ali a Paty Dias. E nesse momento chega ao tão desejado. As italianas têm, nesse momento, o famoso...
Setpoint! Gaspari no saque, sacou bem. Defesa da Rafa, defesa da Paty, voltou, Paty novamente. Nini, que ponto, meu Deus, raja coração. Lobby, Rafa Miller, Paty Dias, desculpa. Rafa vem de backhand. Rafa Miller. Rafa Miller, Rafa Miller, Rafa Miller, é o nome do ponto! Salvam o primeiro match point de forma gigantesca, senhoras e senhores! A torcida vai ao delírio aqui na quadra central. Alô, amante do beach tênis! O melhor do beach tênis é aqui em Campinas, no ITF BT 200. Paineiras, sediando essa grandiosa etapa, 6-6, tudo igual por aqui. Sobrou para Rafa, vem pro smash. Rafa novamente. Rafa puxou para curta. Out bola. Nesse momento, Rafa Miller e Paty Dias salvam o match point e tem agora em mãos um set point. Evandro do céu, respira na narração, dois pontos agora de tirar o fôlego. E quando tava 6-5, a Paty e a Rafa tiraram duas defesas, que eram defesas de acabar o campeonato. Elas trouxeram de volta o jogo, toda a energia da torcida, e tem a chance agora, elas, de fechar esse set. Evandro, vamos lá. Vamos lá, respira galera, respira que o jogo tá extraordinário. Vamos lá, Rafa Miller no seu saque, sacando em 7-6, tie break do segundo set, sacou bem, puxou pra curta, acelerou a pequenina gigante Paty Dias e vamos para o tão temido e decisivo super tiebreak até 10 pontos, senhoras e senhores. Se vocês de casa querem emoção, então está feito a emoção nesse momento. Que momento agora de Rafa e Paty. Gancho espetacular. E vamos pro tão temido super tiebreak. Um dos tiebreaks mais emocionantes que eu vi. Vamos respirar. Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! RJBT Academy, Beach Tennis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @SpiderUndergrip. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. Atenção, está chegando o Caiobá Grand Prix Beach Tennis. Os maiores nomes do Beach Tennis Mundial estarão de 10 a 13 de fevereiro dando um show nas areias da Praia Brava de Caiobá. As inscrições para esse super evento se encerram no dia 3 de fevereiro, então não perca tempo. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. É o Evandro Rufino, o maior narrador de beach tênis do Brasil. Play BT, o seu canal do beach tênis.
Vamos lá, galera. Vamos lá pro Super Tie Break a 3 pontos. Mandar um abraço para os nossos amigos chilenos que nos acompanham diretamente do Chile. Também estão presentes aqui, mas uma grande nação do Chile também acompanha o canal Play BT. Um grande abraço, obrigado aí pelo prestígio. Play BT rompendo as fronteiras e vamos pro Super Tie Break. Tamo junto, galera. Bora que o jogo tá bom demais. Vamos lá. Começando o Super Tie Break a 3 pontos. Boa sorte às 4 atletas e que vença a melhor dupla. Paty Dias no saque. Vini Valentini não perdoa e bota pra baixo. Faz 1-0 a dupla italiana no Super Tie Break. Valendo o título, valendo o título. Vamos lá, italiana no saque. Levantou. Fica na rede. Essa bola da Paty Dias, 2-0. Nesse momento. Um saque rodadinho, sem muita força. Agora a Paty vai pro smash. Rafa entrou. Rafa puxou essa bola pro meio. Gaspari. Paty Dias acelerou de gancho. A bola não cai, hein? Defesa da Paty. Fica na rede a bola, Nini. Fica na rede a bola, Nini Valentini. Rapaz do céu. Tá jogando, olha, no limite a família de Paty Dias. Jogando no limite da emoção aqui, hein? Com a galera aí, a torcida, uma grande torcida pra elas aí. Para Rafa e Paty aqui nesse momento, estão jogando no limite. É isso aí, Evandro. Não tem ponto perdido para elas. Né? De longe, de fora da quadra, elas estão salvando uns pontos quase que perdidos, né? E estão de volta no Super Tie Break. Que jogaço. Que jogaço, que jogaço. Levantou. Gaspari, defesa da Rafa. Rafa novamente. Nini coloca pra fora. Nini Valentini coloca pra fora. Douglas, sinto a Nini ali com 3 erros aí nos momentos. 3, né? Foi aquela bola que ela teve do match point. E 2 bolas agora em sequência, né? Ela é a mais instável da dupla, né? Sim. Ela tava jogando muito bem. A Gaspari sempre tem ali um padrão mais regular. Agora é pressão na Nini. Pressão na Nini. Salvou a Paty, a Rafa, a Paty Dias. Que bola! Defesa e a Paty Dias perde a torcida. Paty Dias perde a torcida nesse momento. Douglas Colani. Super tie break. Até 10 pontos. 3-2 para Rafa e Paty. Levantou uma comemoração ali da comissão técnica, tá do outro lado de frente pra gente, a galera ali comemorou muito essa defesa da Rafa e passam na frente 3 pontos seguidos da dupla brasileira e venezuelana. Vamos lá, Gaspari, no seu serviço. Lobby, vencedor de Paty Dias. 2-4 nesse momento. 4-2, Dias Vila. Rafa Miller voltou essa bola. Colocou no lobby. Rafa Miller, mostrando porque já foi número 1 do mundo. É, meu amigo. E a Gaspari faz aquela expressão, fala, olha, que qualidade no seu golpe, hein? Que eu vou fazer? O que eu vou fazer com essa bola? Mérito total seu. A Nini fez uma defesa espetacular no meio do ponto. Paty e Rafa mantiveram a calma, continuaram distribuindo ali os ataques, abaixando a bola. 5-2 e saque. É, meus amigos, saca muito nesse momento, Paty Dias. 6-2 nesse momento.
Super tie break, até 10 pontos. É título em jogo. Chegou. Aí quase, Rafa Miller pega. Mas aí tem a qualidade de Julia Gaspari, a número 1 do mundo. E quem vai pro saque é a atleta Nini Valentini, que vem oscilando um pouquinho aí, principalmente nesse super tie break. Vamos ver como ela se comporta ali no seu serviço, como está o mental da atleta nesse momento, da italiana. Momento agora de colocar em prática o que tem mais confiança, o saque que tem mais qualidade. Agora é hora de jogar com coragem dentro das suas características. Bora lá. Levantou. Gancho. Júlia. Boa bola. Da Júlia Gaspari. Uma indecisão da Rafa e da Pati. Nesse momento estamos chegando a quase 4 mil aparelhos conectados nesse momento, nessa grande partida de beach tênis. Estamos aí passando de 20 mil pessoas assistindo nesse momento. Estamos quase a 20 mil pessoas acompanhando apenas essa partida de beach tênis. Nesse momento, out bola. Rafa Miller pede calma para sua parceira. 7-4. Rafa vai para o saque, sacando em 7-4. Que confiança, chegou. Olha, passou tranquilidade agora, Rafa. Que momento tá Rafa Miller e Paty Dias, hein? Que momento que elas estão, hein? Que crescimento na partida. Bate na bola, bate na fita e não passa. E olha o que a Rafa fez agora, hein? É corajosa, porque essa bola, ela entrou na frente da bola da Paty, mas ela tava na confiança e foi corajosa. Ela tomou a frente, né? Tomou a frente. A dois pontos. Acelerou na paralela e fechou o meio. A dois pontos do título, Rafa Miller e Paty Dias. E de superar, atleta número 1 do mundo. Lobby na cruzada. Nini, defesa da Paty Dias, mas é alto e bola. Boa bola! A bola em cima da linha. Nesse momento, chegando ao tão desejado, Rafa Miller e Paty Dias. Tem, nesse momento, 9-4. Match point! Ponto do campeonato, Evandro. 4-9 no saque da número 1 do mundo. Play. Bate na fita, quinto elemento. Lobby. Acabou! Vitória de Rafa Miller e Paty Dias. Se consagram campeãs desse grande torneio de beach tênis aqui no Paineiras. É título para Rafa Miller e Paty Dias. Parabéns para Julia Gaspari e Nini Valentini. Mas o título é para Rafa Miller e Paty Dias. O que falar desse jogo, Douglas Colani? Que reviravolta, que energia a partida. Desde que salvaram aquele match point no tiebreak do segundo set, elas cresceram absurdamente. Foram corajosas, fecharam as portas das italianas e fizeram por merecer. O título é meio brasileiro, meio venezuelano. É isso aí, galera. Fim da transmissão. Vai ter muita coisa ainda aí. Vai ter estatística, vai ter também sorteio. É contigo, Jana Arouca. Evandro Rufino, eu não tenho nem figurinha pra isso. Rafa Miller e Paty Dias. Vai, deixa eu segurar. Pra não perder o aí. As grandes campeãs do PT200 TF Paineiras aqui em Campinas. Rafa, salvou o match point. Caramba. Em algum momento achou que não ia dar, acho que nesse momento no match point, o que vocês pensam nesse match point contra? Bom, pra quem não sabe, a gente tava combinando de jogar buraco antes de jogar beach tennis. É verdade. O Playbeta ia fazer ao vivo o buraco. Não, eu acho que de novo, pra mim, foi um jogo de superação. De novo, a gente tava atrás do placar e conseguiu buscar. De novo, eu acho que a nossa atitude e energia positiva de ter se mantido junto, eu acho que fez diferença. Eu tô muito feliz, não tenho nem palavras. Paty, você? Nossa, brasileirinha. Não, fala mais um pouquinho. Estou feliz demais, realmente, o que a Rafa falou, e vindo dela, tipo, para mim, significa tudo, realmente, a gente vem lutando por se manter juntas, lutando por se superar juntas, realmente,
A gente se conhece muito bem. Às vezes é difícil porque a gente sabe o potencial da outra. A gente sempre quer que a outra dê o máximo. E a gente se cobra mais do que precisa. É, então. Mas a gente é ser humano, a gente erra também. Eu acho que cada vez que a gente se aceita mais, se respeita mais, as coisas vão dar certo como estão dando. Então é sempre isso. Quatro atletas totalmente de ponta no Bicheiros Mundial. Acho que o resultado realmente é justo, um super tie-break, né, pela qualidade que vocês têm. É, totalmente não existe favorito, o resultado está em aberto. Mas, ó, coloca mais um S na conta dessas duas. É S de sintonia e de superação agora. Amor! Família e parte de... Para toda a minha família, toda a torcida, todos os brasileiros aí que estiveram com a gente. Caleb. Obrigado, Caleb. Beijo da tia Rafa. Beijo da tia Rafa. Menina, obrigado, gente. Obrigado. Vamos comemorar. Depois de fazer uma fotinha, eu vou jogar pro... Peraí. Ó, vou jogar pro Douglas, que vai com as estatísticas do jogo. Depois a gente passa pra vocês estudarem aí o jogo. Vai ter sorteio, então é com vocês aí na cabine de transmissão do Play BT. É isso aí, valeu, Janarouca. Vamos com tudo. Valeu demais, bela entrevista aí. As meninas sempre sendo muito agradáveis com o programa Play BT. E que partida, Douglas. Que partida. A gente vai agora com a estatística. Daqui a pouco a gente vai com o sorteio também. Mas antes do sorteio, a gente vai falar um pouquinho dos números do jogo. E depois a gente vai pro sorteio para ver quem levou essa linda raqueteira da Turquoise. O Renan preparando as coisas pra gente aqui. É, Douglas. Haja coração, hein? Respira. Haja voz, respira. Quem tem mais um jogo ainda, tem a grande final da categoria masculina profissional, que vai ser agora na sequência. Sem dúvida também vai ser um jogo espetacular. Mas realmente eu acredito que foi um jogo de muita superação para Rafa, Miriam e Paty Dias. É, oscilaram bastante até, vamos dizer assim, durante a partida. Mas depois, no final ali, elas fizeram uma superação com jogos excelentes. E vão para cima. E a estatística, parceria com o BR Beach Tennis, grande Felipe Frazão. Vamos ver os números e ver o porquê que Rafa Miller e Paty Dias foram a dupla vitoriosa desse título maravilhoso aqui no Paineiras em Campinas. É contigo. É, Evandro, uma final que coroou, né, uma chave feminina fortíssima, cheia de emoções. E tá aí, estatísticas da partida. Rafa Miller e Paty Dias, 3-2 em aces. Erros de devoluções, né, de saque. A Paty e a Rafa erraram duas. Júlia Gaspar e Nini Valentina erraram 6, 5 pontos de graça no saque da Rafa e da Paty e 4 da Giulia e da Nini. Nos pontos decisivos, né, 40 iguais, as italianas venceram 4 vezes esse momento, a brasileira com a venezuelana venceram 2 vezes. Erros não forçados, 19 da dupla Rafa e Paty e 32 erros da Giulia Gaspar e da Nini Valentina. Chances de quebra: a Rafa e a Paty tiveram 9 chances para quebrar o saque, quebraram em 5 oportunidades. E a dupla italiana tiveram 15 chances e quebraram em 7 oportunidades. Em winners, 25 da dupla Rafa e Paty, 37 da Giulia e da Nini. Levando um pouquinho em comparação aí do número de erros não forçados e winners, mostrou que as italianas, né, elas foram um pouco mais agressivas, corre mais risco. Erra mais também, definiram mais pontos, mas cometeram mais erros. Total de pontos ganhos, 7 pontos de diferença para a dupla campeã, 79-72. Lembrando que no 6-5 do tie-break do segundo set, elas salvaram um match point incrível. E de lá, dali em diante, subiram a ladeira e levaram o caneco para casa, Evandro. É isso aí, Douglas. Mantendo aqui um pouco da estatística, vamos fazer um bate-papo aqui. Douglas, sua opinião aí, você quer dessa parte técnica. Onde você acha que fez a diferença aí em todo esse contexto? Na minha opinião, eu acho que foi a questão aqui de erros não forçado e essa questão aqui nas quebras. Você concorda aí ou você tem alguma opinião diferente? Vamos falar pra galera aí que é legal a gente fazer tentar entender um pouquinho da partida com esses números aí. Concordo contigo, Evandro. Dividindo um pouco ali do número de quebras, né, o primeiro set foi 6-3, então ele foi iniciado ali no saque da dupla brasileira e venezuelana. Elas sacaram 5 vezes no game, no set, e elas perderam todos os saques. Então, essas quebras, né, no primeiro set foi diferencial a favor da dupla italiana. Depois, pensando já nessas quebras, né, que foram eliminadas, foi ajustado o saque, elas conseguiram
dar mais volume tanto quando elas quanto devolvia, quanto sacavam, aí começaram a aparecer os erros da dupla italiana, que elas jogam mais forçando a partida mesmo, smash mais potente das duas, né? A Nini não gosta de pensar muito, ela desce a pancada na bola, a Giulia trabalha um pouquinho mais cadenciada, mas também tem smash de todas as direções, então quando equilibrou o saque, mudou essa questão da desvantagem no saque para o lado da Rafa e da Paty, que deveria ser uma vantagem. Começaram a aparecer um pouco mais dos erros da dupla italiana. E ali, né, focando no número de erros, Beach Tennis é um jogo de quem erra menos. Deu Paty e Rafa. Exatamente. Vamos lá. Vamos colocar agora, vamos pro sorteio? Coloca aí na tela aí a imagem da raqueteira e a gente já em sequência já faz o sorteio e o Douglas vai anunciar para vocês quem levou essa linda raqueteira da Turquoise. Nessa transmissão, que sem dúvida nenhuma foi um estouro de audiência, daqui a pouco a gente vai ter os números reais aí, que até o YouTube deu uma bugada aqui. Vamos com tudo, Douglas. Vamos pro sorteio aí. Rainan vai fazer sorteio agora contigo, Douglas. Vamos ver quem ganhou. Vamos lá, lembrando, pessoal, tem que estar na live, hein? Então, foi sorteado na live para ganhar e no Brasil para receber no endereço. Bem lembrado, Jana. Vamos ver aqui quem foi o vencedor dessa raqueteira. Vitória Rodrigues Bernardes. E olha só, ela é membro do canal. Quem é membro tem 10 vezes mais chances. E a Vitória levou para casa essa linda raqueteira da Turquoise. Entre em contato com o direct do Instagram, arroba programa PlayBT. E lá você vai mandar todos os dados que precisa para poder receber essa linda raqueteira da Turquoise na sua casa, Evandro. É isso aí, galera. Parabéns aí para a ganhadora. Ufa, que jogo, que partida, que torneio, grandes emoções, chuva, tudo que tem direito, mas graças a Deus conseguimos fazer um belo trabalho. Obrigado aqui, Patrícia Cap, Rainan, Jana Arouca, Eduardo Souza, a Dani também que nos apoiou aqui, Josué Rabelo que vem fazendo um trabalho exclusivo, muito diferenciado aí para nossas transmissões. Muito obrigado aí pela parceria. Vamos seguir Douglas Colani também, que vem diretamente de Franca, pegou o helicóptero do Play. Nosso agradecimento ao gordinho da transmissão, que proporciona isso tudo pra gente. Valeu, Rufino! É isso aí, vamos pra cima, tem mais um jogo. E muito obrigado a todos vocês. A gente vai derrubar essa transmissão em sequência. Já subimos com um novo link para esse grande jogo de Alan Oliveira e Thales Santos contra Michele Capelletti e Anthony Ramos, vulgo El Bruxo. Porque muito obrigado a todos vocês, porque é PlayBT! Seu canal do Beach Tennis, papai! Aê, galera, vamos time! Valeu! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Atenção, está chegando o Caiobá Grand Prix Beach Tennis. Os maiores nomes do Beach Tennis Mundial estarão de 10 a 13 de fevereiro dando um show nas areias da Praia Brava de Caiobá. As inscrições para esse super evento se encerram no dia 3 de fevereiro. Então não perca tempo. Realização, Vita Beach Esportes, Federação Paranaense de Tênis e Verão Paraná. Cobertura total do programa Play BT.
RJBT Academy, Beat Tênis de Alta Performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Conheça a Spider Under Grip. Jogue com a gente na Spider Under Grip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga arroba Spider Under Grip. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience.